Inteligência emocional infantil. Objetivos: conhecer um pouco mais sobre alguns pontos que fazem parte da educação emocional, como os sentimentos e emoções. ênfase para a empatia, que é a capacidade de se colocar no lugar do outro na análise das situações. Materiais necessários: smartphone ou computador com acesso à internet. Para assistir o vídeo de orientações, os pais, e o vídeo temático, que é a família toda. Bloco, caderno, folhas e também caneta e lápis. Participantes: a criança e toda a família. Lembrar de organizar um momento do dia que seja o melhor para que toda a família esteja reunida para a realização da atividade. Necessidade de suporte: pouco suporte. Descrição da atividade: os pais responsáveis devem assistir sozinhos o vídeo Inteligência Emocional Infantil em 5 passos, da Isa Minatel. Você pode encontrá-lo no link e também tem a interpretação em Libras aqui no site. Este vídeo poderá ser assistido quantas vezes necessário para que se organize as atividades do dia a dia. Atividade 1. Após assistir o vídeo Ponte, cada um deve anotar ou desenhar o que foi mais significativo para si neste vídeo. Atividade 2. Roda de conversa. De posse de suas anotações, são trazidos os temas principais do filme. Quem são os personagens do desenho? O que estava acontecendo? Qual foi a atitude dos personagens Alce e Urso em relação aos outros? Você também costuma agir desse jeito? O que pensar a respeito?
Qual foi a ação do guaxinim e do coelho? O que você pensa a respeito dessa ação? Conversar sobre a moral da história. Cada um da família deve refletir e contar aos outros com qual personagem ele se identificou mais. Será que há pontos a melhorar?